Bom dia, terça-feira. Vamos começar a correria aí, mostrar um pouquinho da correria da semana. Infelizmente, a semana já. Hoje é terça-feira, mas a semana já não pego mais carro, né? Tem bastante serviço grande aí para ser executado. Vou mostrar para vocês aí a correria da semana. Aí não vou prolongar o vídeo. Se for aparecendo algumas características, algumas dicas técnicas aí, aí eu vou fazendo um vídeo individual para vocês. Valeu? Bora lá. O Meganizinho aqui, vou aproveitar que o solzinho saiu aí, né? Para nos ajudar. Aí já vou pegar nele agora na parte da manhã, né? Pra ver esse vazamento aí. Infelizmente, eu tenho esquema elétrico desse carro, mas eu no meu sistema não tenho esquema elétrico detalhado desse carro. Principalmente o do câmbio. Entendeu? Então vou. Continuo na peleja aí, correndo atrás do esquema elétrico. Como eu falei no vídeo anterior, quando tira esse fusível, a ré dele engata. Quando não tira, não engata. É um negócio meio complexo. Ele deu um vazamentozinho lá atrás também. Eu vou tirar aí a admissão. Tirar a tampa da correia pra gente começar a ver isso aí. Vou partir aqui, ó. Cabeçote tá ali novinho. Estradinha também. Hoje vou pegar nesse carro e naquele carro lá. Vou mandar esses dois carros embora hoje. O EcoSport aqui, o cabeçotezinho chegou da retífica, né? O cabeçotezinho tá aqui, ó. Tá aí novinho o cabeçote. Agora eu vou correr atrás do machozinho pra poder a gente abrir roxo aqui, ó. Né? Poder a gente colocar lá atrás lá. Deu aquele problema aí do tubo que apodreceu. Vamos começar a descarbonizar pistão, começar a organizar essa casa aqui para amanhã a gente montar esse cabeçote. Esse Meganezinho aqui, galera, o Megane que eu desmontei um tempo atrás, o que acontece? Como tinha havido a colisão com ele, tinha quebrado as rodas. Aí tava meio complicado para tirar essas rodas, para tirar as capinhas. Aí eu solicitei o cliente que levasse lá para a residência dele, até porque foi pro final do ano, né? Acho que foi para dezembro, um negócio assim. E eu ia dar uma descansada, ia limpar o quintal também e pedir que ele levasse. Aí agora voltamos pra gente acabar o serviço, montar. Porém, galera, olha o que aconteceu, o tempo que ficou parado, ó. E olha que eu ainda botei óleo. Óleo, botei, ó. Deixa eu ligar aqui a lanterna pra vocês verem. Olha aí, dá uma olhada o que aconteceu. A própria umidade do tempo aqui, a maresia de praia, né? Enferrujou tudo. Infelizmente, agora pelo tempo que o carro ficou parado, que ficou na faixa mais ou menos uns 5 a 6 meses parado, mesmo eu botando óleo, ainda mais que eu boto óleo justamente por causa dessa oxidação, a maresia que tem aqui, que a gente é perto da praia, e mesmo assim acabou dando. Agora, como é que eu vou montar o cabeçote? Infelizmente, não tenho como montar o cabeçote. Agora eu vou ter que arrancar a cárter de novo, né? Que já tinha feito um serviço nesse cárter já, porque tinha rachado o cárter. Vou arrancar o cárter de novo e vou ter que sacar os pistão para poder resolver isso aí. Porque se eu, mesmo se eu limpar aqui, eu descarbonizar isso aqui, limpar esse ferrugem, deixar isso aqui zero daquele jeito que vocês sabem que fica, eu corro o risco do anel de seguimento ter enferrujado também e ter colado. Aí eu vou ter que desmontar cabeçote, arrancar tudo fora de novo. Aí vai complicar minha vida. Infelizmente agora vão ter que coisar isso daí. Infelizmente não vai ser bom pro cliente, né? Porque pelo tempo que ficou parado, demorou um pouquinho pra gente resolver isso aí. Mas a gente resolve, fica zero. Esse carrinho aqui eu mostrei no vídeo domingo, né? Que eu fiquei aqui montando o cabeçotezinho dele. Tá aí, ó, cabeçotezinho novinho. O que que acontece, galera? O amigo aí, pô, acabou ferrando as roscas do parafuso. Quando eu removi esse cabeçote, eu vi o seguinte, que os parafusos estavam frouxos. Mas eu deduzi o quê? Como tava com a junta queimada, às vezes em alguns certos carros, o que acontece? A junta encolhe. E nessa que ela encolhe, galera, acaba os parafusos ficando um pouco frouxo, não tão frouxo, mas frouxo. Mas agora, na hora de torquear, quem viu o vídeo do domingo aí sabe, na hora de torquear, não tem rosca no bloco do motor. Aí agora vai aumentar o custo do cliente, que a gente vai ter que remover o bloco do motor e mandar refazer as 10 roscas do bloco. Show? É correria sair da semana. Vamos começando. Tô com esse Renaultzinho 2 aqui também. O Renaultzinho 2 aqui, ele veio para a gente apertar o cilindro de gás, que na trepidação tá fazendo um barulho, só isso só. Tô com esse HB20 aqui que o cliente nos trouxe ele. É ontem, né? Segunda-feira, dia de folga. Aí ele trouxe pra gente de reboque com possível problema no motor de partida. Aí trouxe pra gente fazer o motor de partida. Só que, porém, galera, o que acontece? O problema do carro não é o motor de partida. O problema do carro é o seguinte: a placa da bateria fechou curto. Aqui, ó. Botei outra bateria lá pra testar, ó. Vou funcionar ele. Aí, ó. Já medi já a carga da bateria, tá carregando 14,2. Aí, eu vou desligar e ligar ele de novo.
Aí, o motorzinho de arranque tá filé, não há necessidade da gente mexer em motor de partida do carro, né? O custo do cliente vai ser só a bateria mesmo, praticamente. E é isso aí, a correria continua, a sagazinha da Export continua. O rapaz que é o proprietário dela abriu a placa da central lá, deu um limpa contato, mas não resolveu, galera. Eu dei um pega no domingo, montei, mas não resolveu não. Entendeu? Vai ter que arrumar uma central do ABS pra botar nesse carro mesmo. Eu vou mostrar só a pontinha de cima, ó. Ali atrás ali, galera, tem uma Space Fox 1.6. Eu vou sair do sol aqui, vou contar um negócio pra vocês. Já pra vocês ficarem cientes aí quando isso vier a acontecer. Isso aí, ó. Correria essa aí, bastante serviço. Vamos lá, galera. A Space Fox ali é o seguinte, já para vocês ficarem ligados aí no fato que ocorreu. A menina pegou esse carro, só que acontece, ela pegou esse carro e botou esse carro na Uber. Então eu já vou deixar bem claro para vocês. Botou esse carro na Uber, botou para alugar para um rapaz. Galera, voltei aqui com o vídeo aqui, o telefone cortou. Vamos lá. Aí a menina foi e alugou esse veículo ali, o Space Fox 1.6, alugou para um rapaz que trabalha na Uber. Então o que aconteceu? O rapaz virou pra ela e falou que tinha vindo aqui na oficina e eu tinha dado um orçamento pra ele, pra poder mexer no problema do veículo, de 7 mil reais. Porém o veículo não apareceu aqui. Aí o que que aconteceu? Só que ele não sabia, ele não contava, que antes dessa menina ser a proprietária do veículo, o ex-dono do carro já fazia manutenção do carro comigo. Então ele não notou deles me conhecerem. Aí ele foi, me ligou, falou assim, pô, não, que deram o orçamento pra ela de 7 mil reais. E o rapaz falou que foi na sua oficina e você deu esse orçamento. Não foi. Há tempo que eu não vi esse carro aqui. Pra você ver onde pega a mentira, é que acontece. O rapaz foi, pegou a menina, trouxe o carro até aqui. O orçamento do carro ficou menos da metade. ficou menos da metade. E nesse sentido foi ligar pro rapaz, né, mandar um zap pra ele pra poder explicar o que que ele fez. Ele bloqueou a menina e não tem mais o contato da menina, porque ele tava querendo levar vantagem. Então eu vou deixar a dica pra vocês, quando alguém falar pra vocês que, ah, veio na oficina aqui e fez o orçamento de tanto, galera, pode comentar nos vídeos lá do Facebook, no YouTube, que eu tenho o maior prazer de responder. Entendeu? Porque a minha vida aqui, meu trabalho é livre aberto, todo mundo sabe disso, eu não tenho nada que esconder. Eu respondo no próprio comentário. Não precisa me chamar no privado, não, que eu não tenho nada a esconder, não. Entendeu? Então vocês parem pra analisar quando alugar um carro pra Uber. Pega o proprietário do carro, traga o carro até aqui, que aqui eu faço orçamento direto pra você. Não deixa o seu veículo, o seu bem, por mais que seja alugado, na mão de outra pessoa, não. Entendeu? Porque ninguém cuida das suas coisas melhor do que você. Tá bom? Fica essa dica aí, um forte abraço e Deus abençoe a semana de todo mundo.